Oi, tudo bem? Ó, o que é que nós vamos fazer hoje com uma sacola plástica? Vai ser o nosso material hoje. Nós vamos trabalhar o barulho do trem. Ó, quando ele tá rápido e quando ele tá lento. Vamos começar primeiro quando ele tá lento, ó. E ele vai acelerar. Ó. Que barulho legal! E a gente pode cantar uma musiquinha para acompanhar o nosso trem. Vamos lá? A musiquinha diz bem assim, ó. O trenzinho vai partindo, ele vai acelerar. E o seu barulhinho já começa a escutar. Ó, o trenzinho está partindo, ele já acelerou. E o seu barulhinho eu escuto, sim senhor. Piuí! Piuí! Vamos fazer um trenzinho? Tchau!